Fala galera, beleza? Também para mais um vídeo, sei que demorou um pouquinho para sair esse daqui, mas ele saiu. Quero falar para vocês de um evento que eu fui aí no mês passado, que foi o Med Camp. Ele é realizado pelo @Castrezana, então quero agradecer aqui no vídeo o Castrezana, toda a família dele lá e o pessoal que esteve presente. Foi muito bacana, um evento sensacional. E lá nesse evento a gente gravou um vídeo para vocês. Vê aí. Ei, tem graça não, chega pra cá, vem tomar cerveja comigo. Porra, Rogério, não vou poder passar por aí não, cara. Por quê? Porque, cara, ó, tô tomando destilado, mano. Destilado, entendeu? Não tem graça, mano. Entendeu aí, galera? Destilado. Meu Deus. Bom, galera, quero agradecer também o pessoal que está enviando as homenagens para mim aí, fazendo vídeos e fazendo, meu Deus, tem graça ou não. Então eu quero mostrar para vocês os vídeos que eu recebi aí nos últimos dias que eu achei muito bacana, tá? O primeiro vídeo foi o Fábio que me enviou, o @acefordeu. Ele tem um canal aqui no YouTube também, é o acefordeu. Vejam aí. Opa, bom, como é que tá? Então, meu nome é Fábio, eu tô aqui pra participar do Tem Graça ou Não de hoje. E já que o Éder abriu esse espaço para as pessoas que gostam do canal Tem Graça ou Não participarem também, então eu vim aqui fazer um pouco da minha propaganda, né? Falar dos meus talentos. O Éder aqui é um cara cheio de talento aí, que já tá estourando na internet. Então eu tenho 4 talentos especiais que eu gostaria de mostrar pra vocês e queria que vocês se inscrevessem no meu canal. Então eu vou falar um pouco desses talentos. Na verdade, então só um vermelho, o outro também, o verde e o roxo. Meu Deus! Tem graça não? Meu Deus, o Fábio enviou um vídeo mostrando os talentos dele pra mim. Que absurdo, viu, Fábio? Outra homenagem que eu recebi foi desse casal, ó. Viemos aqui hoje mostrar como os casais antigamente batiam boca e os casais de hoje. Os casais antigamente faziam assim. E os de hoje batem boca assim. Tem graça não? Meu Deus! Curtiram aí? O Júlio do canal Canalha aqui do YouTube e também do Twitter, @canal Canalha, fez um vídeo em minha homenagem também. Vê aí, galera. Que gostosa, hein? Desse jeito eu não resisto. Eu vou tocar uma no banheiro. E aí, entendeu? Acabei de tocar uma no banheiro. Meu Deus! Tem graça ou não? Ai, que vergonha, tocando no banheiro. Tem também o vídeo do Ítalo e da Dinha que gravaram pra mim. Eles acharam um perigo na casa deles e lembraram do Tem Graça ou Não. Roda aí. Gente, a gente tá aqui agora nesse lote vago, onde aqui apareceu perigo, assim, de repente. Perigo daqueles, né? Daqueles perigos. Agora a gente vai encontrar esse perigo. Vamos lá. A gente vai encontrar esse perigo aqui agora. Isso é inédito aqui na história do Brasil. Eu fiz essa matéria, esse reportagem. Vamos lá, aqui, o perigo. Meu Deus, não, perigo. Meu Deus, tem graça não, hein? Bom, galera, se você quiser enviar sua homenagem pra mim, envia pelo Twitter lá, tá? Sobe o vídeo, faz bonitinho lá a piadinha e envia pra mim que eu vou estar colocando em próximos vídeos aqui também. Beleza?
Bom, galera, e agora vocês sabem que eu tô aparecendo todo domingo lá na Eliana, né? Vários convites aí de programas para participar. Então eu resolvi fazer um investimento com o dinheiro que eu tô ganhando, né? E vê aí se você descobre o que eu quero adquirir aí. E aí, descobriu? Não descobriu? Aguenta aí que até o final do vídeo eu conto pra vocês, beleza? E lá no Medcamp também, pessoal, de noite o pessoal faz uma fogueira lá e fica todo mundo do lado da fogueira conversando. E eu recebi um desafio. E eu fiz esse desafio. Então eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz lá do lado da fogueira. Não se assustem, as imagens são fortes. As imagens são fortes. Fala galera, tô aqui no Medcamp, tá? E olha o tamanho dessa fogueira, que legal, ó. E o Cássio me desafiou a pular mais alto que essa fogueira aí, beleza? Então, ó, não façam isso em casa, que é muito perigoso. É complicado, então, Pega ó, a distância, pega a distância. eu acho que Pega a distância. talvez eu não consiga. Então, se eu não conseguir, desculpe, mas... Enfim, vamos lá. Viu aí? Pulei mais alto que a fogueira não pula. Meu Deus! Tem graça pra... Meu Deus, pulei mais alto que a fogueira. Tem graça ou não? Bom, galera, já descobriram o que eu quero comprar? Então, galera, acho que vocês não descobriram, né? Eu quero comprar um imóvel na planta. Entendeu? Imóvel na planta. Meu Deus! Ah, tá. Não posso esquecer de mandar um abraço pro pessoal lá do CQC que assiste meus vídeos, tá? Então, um abraço pro Yuri e pro Marco Aurélio, que são os roteiristas do CQC, que não perdem um vídeo meu. Valeu, galera. Obrigado mesmo, viu? De coração. Se você gostou do vídeo, clica no gostei aqui embaixo, deixa seu comentário, favorita o vídeo também, que ajuda bastante a divulgar, e se inscreve aqui no canal, tá? Inscreve-se aqui no canal, aqui ó, aqui, inscreve aí, mano. Isso aqui ó, quer dizer, mexe o mouse. Isso, agora, tem que estar logado, né? Clica. Meu Deus! Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Abraço.